Então vamos lá. Você começa desenhando um círculo, aí você desenha as linhas de guia, começa a desenhar como você acha que o rosto vai ser. Só primeiro para ter uma noção do formato. Aí você desenha a linha dos ombros e puxa para baixo para formar o corpo dela. Aí os braços você faz umas linhas aleatórias. Aí eu começo a dar um formato do corpo em si. Quando chegar na mão, vocês fazem um quadrado e um pequeno quadrado para representar o polegar. Agora eu começo a desenhar o olho e como ele é, que é mais ou menos assim. Aí eu já posso começar a desenhar a expressão dela. Aí eu decido onde o cabelo vai ficar mais ou menos. Por enquanto eu terminei só o rascunho, mas daqui a pouco sai a parte 2. Essa é a parte 2 de como desenhar a minha OC. Eu começo a fazer um rascunho de como a roupa vai ser, que normalmente é sempre a mesma. Aí nessa parte eu começo a apagar tudo pra passar por cima. Agora é o momento de testar a minha paciência, porque são muitos detalhes que se errar vai ser difícil apagar de novo. Quando chega no rosto, eu sempre tento ter um cuidado bem maior na hora de desenhar cada detalhe. Porque como eu tô usando uma força maior sobre o lápis, fica bem mais difícil de apagar. Bom, agora só faltam as sombras. Então é isso, espero que tenham gostado. Quando eu faço o cabelo, eu normalmente escolho um ponto de onde todas as mechas vão ter que sair. Ou pelo menos quase todas. Aí eu vou dividindo as mechas de forma que eu ache que fique bonito. E eu vou fazendo isso até acabar com a franja. Com a franja pronta, a gente decide o resto do cabelo. No meu caso, eu vou fazer um cabelo bem curto e um pouco bagunçado. Agora eu apago tudo pra passar limpo depois. E agora é só ir melhorando o rascunho. Pronto! Assim como no outro vídeo, a gente escolhe um ponto de onde a maioria dos fios vão sair, pelo menos na parte da franja ou por aí, e começa a dar forma pra eles. Agora, sobre a forma dos fios, eu normalmente uso essa pra cabelos mais lisos e essa pra cabelos mais cacheados. Aí eu repito isso pelo cabelo inteiro em diferentes tamanhos. Ah, e também é bom definir um formato do cabelo, tipo, que espaço ele vai ocupar mais ou menos, pra você ter uma noção. Depois de encher todo esse espaço delimitado, eu posso apagar e passar limpo. I remember daddy told me, fairy tales can come true. You just gotta make them happen, it all depends on you. So I work real hard each and every day, now I'm sure that things will go my way. Just doing what I do, look out boys, cause I'm coming through and I'm almost there. Pronto. Assim, existem vários tipos de olhos e normalmente eles refletem na personalidade do personagem. Então, eu vou ensinar a fazer uns dois tipos mais ou menos hoje, porque eu não tenho muito tempo. Eu normalmente faço o olho direto, mas é sempre bom fazer um rascunho antes. O detalhe da pupila pra mim é a parte mais legal, porque eu posso inventar muita coisa. Agora é a hora de passar a limpo. Pronto, agora é para o segundo. Como o primeiro tá meio pequeno, vou fazer o segundo um pouco maior. Agora a gente apaga e começa a passar limpo. Aí você repete o que você fez aqui, aqui. Pronto. Eu normalmente faço só um traço pra boca, porque faz parte do meu estilo de desenho, mas tem várias maneiras que eu aprendi, mas eu meio que esqueci, mas vou tentar lembrar. Você faz um traço, divide no meio e faz esses dois tracinhos no ponto. Aí você faz rascunho da boca, que é mais ou menos assim. Apaga e passa limpo. E essa é uma boca fechada que não é um traço. E a mesma estrutura que você usou aqui, você pode usar aqui pra fazer a boca virada pra lados diferentes. Agora pra fazer bocas abertas, você pode usar uns formatos mais específicos. Aí você adiciona os dentes, a língua e pronto.
Agora, só pra não deixar de mostrar, eu vou fazer uma boca que eu normalmente faço o tempo todo, que é tipo assim. E assim. Pronto. Pra começar a desenhar a orelha, eu normalmente decido de que ângulo eu vou estar vindo ela, se vai ser de lado ou de frente, ou no meio. E cada um tem um tamanho diferente. Aí eu começo a detalhar cada uma com base na região interna que eu desenho assim. E agora é só ir testando até ficar bom, ou pelo menos aceitável. E assim é mais ou menos como eu faço a orelha vista de frente. Aqui um exemplo. E agora é só virar, entre aspas, a orelha. E passar a limpo. Ah, e eu também tenho um costume de adicionar algumas sombras nessas regiões aqui. Mas isso é opcional. Pronto! Desenhar nariz sempre foi uma das coisas que mais me confundia, porque eu não sabia exatamente para onde ele estaria apontando. E muitas questões com relação a sombreamento e, enfim, por aí. É confuso, mas eu vou tentar explicar como eu faço atualmente e dar alguns exemplos. Você começa a fazer um triângulo, só que aí você apaga essa parte de baixo, inclina essa linha e desce até encontrar outra. E se você quiser, você pode fazer um traço aqui também. Essa parte pode ser ou a sombra ou você pode deixar em branco, depende do estilo. Na maioria dos casos, eu só faço um triângulozinho aqui pequeno e essa parte e pronto, nariz. Mas é sempre bom ficar variando e assim você aprende muito mais do que só repetir os mesmos traços o tempo todo. Alguns narizes são mais pontudos, outros são mais largos. Então o ideal mesmo é sempre estudar os diferentes tipos de nariz e se adaptar eles ao seu estilo. Desenhar um cabelo sem franja é basicamente a mesma coisa que desenhar um cabelo com franja. A única diferença é que você faz uma delimitação aqui. Quer dizer, na verdade você pode fazer no outro também se você quiser, depende do que você quer, basicamente. Aí você faz essa delimitação. E aí você só vai fazendo o resto do cabelo, vamos supor que é um longo assim. E aí você deixa isso daqui vazio até a parte que você vai passar limpo e dá uma ajeitada em tudo. Apaga um pouquinho e começa a passar limpo dessa forma. Eu faço esses pequenos tracinhos como se o cabelo estivesse sendo puxado para trás, já que não tem muita franja aqui, né? Mais uns traços aqui em cima. E pronto. Para desenhar um cabelo preso com e sem franja, primeiro você decide se vai fazer ou não a franja. E decidindo fazer ou não, você faz a franja, termina aqui a franja dessa partezinha aqui. E agora que vem o segredo. Dependendo do quão preso o cabelo está, você vai sair puxando umas linhas aleatórias, todas vindo numa mesma direção e depois fazer um círculozinho. E a partir desse círculo você pode fazer literalmente qualquer penteado que seja preso dessa maneira. Ah, e aqui embaixo você pode fazer umas pequenas linhazinhas só para delimitar o espaço do cabelo. Já para um cabelo preso sem franja, eu normalmente faço uns traços bem aleatórios, todos puxados para trás, tipo o cabelo da Elsa, sabe? Pronto! Sempre que eu vou mexer com tinta ou qualquer coisa que passe para outra página, tipo assim, eu uso esse acrílico. É acrílico? Sei lá. Eu uso algo que tampe a passagem e eu possa desenhar sem passar. Agora vamos colorir. Eu uso essa tabela de cores só para me basear mais ou menos nos tons de azul que eu vou querer pro cabelo dela. E eu sempre começo a colorir do mais claro pro mais escuro. Depois disso, eu vou pegar uma cor um pouquinho mais escura e vou decidir onde as sombras ficam. Depois de secar, eu passo essa mesma cor por cima de e pego uma cor mais escura para passar por cima de onde eram as sombras. Aí eu pego a cor mais clara de todas, a que a gente usou primeiro, e começo a espalhar por tudo isso daqui para homogeneizar um pouco. E pronto. Eu queria ter explicado isso antes, mas não deu muito tempo, tanto que até deixei um espacinho aqui justamente para isso. Basicamente, você desenha a franja, ou não, depende do que você quer. E supondo que seja um rabo de cavalo que está preso aqui no alto, você pode desenhar até uma bolinha aqui e partir desse ponto. Mas às vezes nem aparece, então é como se estivesse aqui atrás. Agora, dependendo do quão longo o cabelo é, você pode fazer o que você quiser, sabe? Você pode sair puxando aqui, fazer algumas voltas. É como se estivesse partindo daqui, chegando aqui. E agora é só finalizar. Pronto! Então, quando eu vou pintar um cabelo, eu tento me basear pela claridade, que eu normalmente sempre boto vindo de cima, como se fosse um
sol, alguma luz assim. E por causa disso, a parte de baixo sempre é mais escura, mesmo sendo o cabelo já preto. E para pintar espaços menores, eu faço traços mais longos, mas quando o espaço é muito grande, eu normalmente faço traços mais circulares e vou só indo assim. E nas partes onde eu acho que tem sombra, eu boto um pouquinho mais de pressão no lápis só para diferenciar um pouco. E pronto. Vamos lá. Na hora de desenhar qualquer coisa que seja, até mesmo um círculozinho, eu sempre seguro meu lápis dessa maneira, um pouco longe, porque assim os traços saem mais leves. Quando os dedos ficam muito próximos dessa parte, os traços tendem a sair mais grossos e mais firmes. Então, sempre que eu faço rascunho, eu faço dessa maneira. E quando o rascunho tá pronto e eu achar que tá um pouquinho forte demais, eu dou uma apagada leve com a borracha. E logo depois eu começo a passar limpo, com os dedos bem próximos do grafite. E essa dica também vale pra passar limpo com tinta, tipo essa. Basicamente, você terminaria um rascunho, apagaria um pouco e passaria limpo com os dedos próximos da ponta. E no final é só apagar. E pronto! Pra começar, eu faço exatamente a mesma base de um rosto virado pra frente. E agora eu decido pra que lado o rosto vai estar virado. No meu caso, vou fazer pra cá. Aqui, mais ou menos, vai ser a testa. Depois de passar desse ponto e descer um pouco, eu faço isso daqui e um traço pra baixo. E daqui eu puxo o queixo. E paro um pouquinho depois dessa linha aqui e subo assim. A partir daqui, a gente faz a orelha. Aí vai depender do tipo de orelha, do tamanho, mas normalmente acaba nessa linha aqui, que também é a linha que fica na altura dos olhos. Aqui em cima a gente faz a pálpebra e a sobrancelha. E mais ou menos um pouquinho abaixo da metade e fica boa. E daqui eu puxo um traço que vai encontrar o pescoço. E agora é só delimitar o tamanho do crânio como um todo. E adicionar cabelo se quiser. Agora é só passar limpo. E pronto! É pra já! Quando eu comecei a desenhar digital, eu desenhava com o dedo e num aplicativo chamado Autodesk, que eu não tenho mais. Mas grande parte do tempo de desenhos digitais que eu tive, eu fiz no Ibis Paint. E esse daqui foi o último. Embora eu ainda use o aplicativo, eu tenho usado menos porque recentemente eu ganhei de presente de aniversário o Procreate. E agora há pouco eu tava até pintando esse desenho aqui. E pra ser bem sincero, eu ainda tô me acostumando com todo o aplicativo e os diversos pincéis. Então, o que eu vou ensinar aqui deve valer para totalmente todos os aplicativos de desenho. Eu pego um pincel de esboço e faço rascunho. Assim que eu acabo, eu abro a janela de layers e adiciono mais um. Diminuo a opacidade do rascunho, pego o pincel de tinta e começo a passar por cima. E assim que acabar, é só ocultar o layer de baixo, que é o do rascunho, e pronto. Aí depois é só pintar. Acho que eu vou precisar de um caderno maior. Pronto. Para desenhar um corpo, primeiro você tem que pensar em que pose ele vai estar. E a partir disso você pode procurar por referências. O que eu não tô fazendo agora, então provavelmente vai ficar ruim. Depois de fazer o pescoço, você faz um traço. E faz tipo um semicírculo. E desenha duas bolinhas aqui. Agora eu vou fazer uma linha que eu já devia ter feito antes, que é a linha que basicamente vai definir como é que vai ficar tudo. Junto com as linhas das pernas e dos braços. E eu faço meio que quadradinhos para as mãos. E tipo triângulos para os pés. E agora é a parte que a gente usa essas linhas para formar o corpo do jeito que ele é. E lembrando que idade e gênero vão influenciar muito nessa etapa. E com isso eu me refiro a proporções e coisas do tipo. E eu uso bolinhas para fazer cada parte do dedo. E agora que a gente acabou o rascunho inicial, a gente pode passar para a segunda etapa, que seria outro rascunho. Mas não vai dar tempo, então like para parte 2. Essa é a parte 2 de como desenhar um corpo, então se você não assistiu a primeira, eu sugiro que você assista. Agora a gente sai apagando tudo e tenta deixar o desenho o mais limpo possível. E agora é a hora de decidir os detalhes, tipo roupas, rosto, cabelo, esse tipo de coisa. E agora um pouco de contextualização e cenário. Agora que o segundo rascunho tá pronto, a gente tem duas saídas. Ou a gente apaga tudo e finaliza com lápis, ou a gente passa a tinta preta por cima. Mas eu vou deixar vocês escolherem aqui nos comentários. Então comentem o que vocês preferem. E like pra parte 3. Então vamos passar por cima de caneta. Eu tenho o costume de sair apagando as partes que eu já cobri, só pra ter uma melhor visualização de como está ficando. Só que nessa etapa vocês têm que ter bem cuidado porque a tinta pode ainda tá. Não tá muito seca aí no caso. E se ela não tá muito seca, pode borrar. Então isso é um perigo.
Agora a gente sai apagando tudo. E pronto. Agora a minha pergunta é, pra colorir vocês preferem lápis de cor ou marcadores? Porque infelizmente não vai dar pra ser aquarela porque esse papel iria rasgar. Mas enfim, respondam aqui nos comentários, like pra parte... é 4? 4! Então marcadores será. Mas como eu vi que muitos de vocês também pediram por lápis de cor e o número ficou meio que empatado, eu posso usar os lápis de cor pra dar mais detalhes à pintura com os marcadores. Então vamos lá! E aqui tá uma ótima oportunidade pra usar o lápis branco pra clarear essas partezinhas assim, como se fosse luz do sol, só pra dar um charme, sabe? E um lápis marrom pra diferenciar um pouco essa parte de claridade. E já que aqui a grama ficou um pouquinho escura, eu posso usar um lápis cor verde claro pra dar uma amenizada na cor. E agora é só assinar. Confesso que eu já esqueci de assinar vários dos meus desenhos. Pronto! Obrigado por assistir! Vamos lá! Eu queria começar esse vídeo falando que, por eu não desenhar muito óculos frequentemente, eu não sei muito bem como é que é, tipo, cada detalhe do óculos e coisa assim, mas como a pergunta foi como botar um óculos numa pessoa, então acho que eu vou conseguir. Pra ter uma base de onde os óculos vão ficar, é só desenhar os olhos. E o nariz. A partir daí, você puxa uma linha daqui da orelha e uma outra também aqui. E nessa parte, você decide o formato do óculos e interliga eles em cima do nariz. E agora que o rascunho tá pronto, é só apagar e passar limpo. E detalhe, como os óculos são transparentes, dá pra ver por trás deles aqui, ó. Tipo essa partezinha aqui, o olho, enfim. E pronto! Desenhar personagens mais velhos é algo diferente do que desenhar personagens mais novos. Porque idosos tendem a ter formatos de rostos menos rígidos e com mais marcas de expressão, sabe? Mas alguns animes tendem a fazer só esses dois tracinhos, algum bigode ou algo do tipo, com um rosto desse formato. O que não chega a ser errado, só não é muito realista. Já só de olhar pra esses dois desenhos já dá pra ver que tem uma diferença um tanto quanto grande na idade desses dois. Mas eu confesso que desenhar personagens mais velhos é mais difícil, sim. Porque na hora de passar limpo pode ser difícil encontrar onde botar as marcas de expressão e ficar estranho. Mas nessas horas a gente vai na fé. Pronto. Não tá muito bom, mas dá pro gato. É pra já. Quando se trata de personagens mais novos, eu costumo me basear muito naquele estilo chibi, sabe? Que tem cabeça grande, corpo pequeno, enfim. Aí também eu deixo as bochechas bem grandes, sabe? E os olhos também. O nariz fica quase imperceptível e a boca não tem uma maneira específica de fazer. E as orelhas eu não boto muito detalhes, eu só faço isso daqui. E é bem simples. E o cabelo pode ser qualquer um, mas como ainda é uma criança, eu tento deixar mais curtinho porque não deu muito tempo de crescer. E pronto!